Hoje, dia 8 de 11 de 2020, eis aqui a minha nova composição, música e letra de Jodaí Leão Cavalcante, homenagem ao pessoal de Pesqueira. O pessoal tá subindo, tá subindo, tá subindo. Os outros tão caindo, tão caindo, tão caindo. O pessoal tá subindo, tá subindo, tá subindo. Os outros tão descendo, tão descendo, tão descendo. O juiz quis dar um golpe pra deixar tudo como está. Mas o povo não é besta, os 50 vai voltar. Os 50 tá subindo, tá subindo, tá subindo. Os outros tão caindo, tão caindo, tão caindo. Os 50 tá subindo, tá subindo, tá subindo. Os outros tão descendo, tão descendo, tão descendo. Fiz a minha homenagem ao pessoal Pesqueira. 5333, vereador Jodaí Leão Cavalcante. 50 para prefeito Antônio Mota e a vice Ana Cristina. 2020 é do pessoal em Pesqueira, Pernambuco. Os 50 tá subindo, tá subindo, tá subindo. Os outros tão caindo, tão caindo, tão caindo. Os 50 tá subindo, tá subindo, tá subindo. E os outros tão descendo, tão descendo, tão descendo. O juiz quis dar um golpe pra deixar tudo como está. Mas o povo não é besta, os 50 vai voltar. Os 50 tá subindo, tá subindo, tá subindo. Os outros tão caindo, tão caindo, tão caindo. Os 50 tá subindo, tá subindo, tá subindo. Os outros tão descendo, tão descendo, tão descendo.